Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe trazendo mais um vídeo pro canal. E bom, galera, fiz o número 140 de X-Plane 11. Qual que sucesso na 172 com a Fly Virtual para fazer um voo saindo de Criciúma para Navegantes, inaugurar o nosso cenário de Navegantes. Aqui tá, Navegantes. Se eu lembrar, eu vou ressaltar o último cenário aí na descrição, tá? Lembrando que o terminal KT é falso, o terminal de passageiros, porque as imagens satélites não atualizaram. Mas enfim, pouco eu estiver pronto, eu volto. Bom, bora lá. Pra quem que não viu, saiu aí o quinto episódio de Crash Bandicoot 4 e Jabuticaime, galera. Que a gente jogou com o Tigon Gaio. Quem não viu, vê aí depois que esse vídeo, tá? Bom, pra quem que não sabe, comecei a fazer vídeo pro TikTok. Quem quiser me seguir, o meu perfil cai na descrição. Thank you.
Vamos começar a aquecer. Estamos chegando aqui navegantes. Como vocês podem ver lá no fundo, que eu peguei uma roça com a funk que fica com a saudade com o porco de navegantes, galera. Estamos chegando aqui navegantes, galera. Lembrando, se vocês gostam que eu explique um aqui no canal, deixe seu like. O próximo textinho, o próximo vídeo está aí na descrição. Chegamos. Esse cenário foi feito por mim, tá? Se eu lembrar, vou deixar o link na descrição para quem quiser baixar. Caso eu esquecer, me lembrem aí nos comentários, tá?
Bom, galera, chegamos navegantes. Eu terminei esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!